Quer tirar? Boa noite. Quer tirar daí? Pode tirar. Quer tirar daí? Pode tirar. Não, tá bom, pessoal. Que Jesus abençoe daí mais a oportunidade. Deixa eu olhar. Para molhar a palavra, o dele fala para molhar a palavra. Então segue na vida da gente. Mas é um prazer que você poderia estar aqui, né? A gente, tempo que não volta aqui, eu sou muito amigo do Jonassi, né? Ontem, inclusive, falei com ele. Apesar que eu tô sempre em Colônia aqui, praticamente toda semana eu estou aqui em Colônia. Porque eu tenho faca de roupa, confecção de roupa, e é feita aqui em Colônia. Porque faz até ali, o pessoal vem aqui peixeirar com o Paulo ali, com a Jane. E é perto, inclusive, da casa do Jonassi. Então a gente gosta de estar aqui em Colônia. E sempre que perto, que eu venho morar até hoje. Tempo de criança, até uns 20 anos, né, que faz tempo. Eu morava muito em Brasília. Então meus pais, meus primos, irmãos, são muito de Brasília. Então a gente sempre tem ligado aqui com essa cidade. Eu coloquei na lousa ali para a gente vai falar o assunto. É obsessão. Eu escolhi esse tema, obsessão, né? Eu tinha vários assuntos lá, assim, para a gente estar sempre falando no lugar, sobre família, sobre relacionamento, uma série de coisas. Eu preferi sobre espírita, não tem espírita. Mas eu gosto desse assunto. Inclusive, eu vi uma vez uma frase do Chico Xavier, que ele falava que os estudiosos do espiritismo, aqueles que falam sobre o espiritismo, devia dar uma atenção maior à obsessão. Porque a obsessão, tem muitos casos que acontecem, pessoas sozinhas, aparentemente sozinhas, e faz às vezes absurdo, né? Provoca às vezes tragédia. E então falou assim, o Chico, né? Sozinho uma pessoa não conseguir fazer isso aí se não for estimulada, atuada por uma outra força oculta, né? Então, ele fala que tem que ter uma atenção maior. Até recentemente, eu estava lembrando que nos Estados Unidos, que lá é muito fácil comprar uma arma, né? Não pode comprar uma camisa aqui. E lá foi no aeroporto, lá, com uma metralhadora, e foi dando tiro para outro lado lá, e várias pessoas morreram. E ele contou depois que naqueles dias, antes de acontecer aquilo, ele ouvia vozes. Né? Eu estava vendo essas vozes que ele ouvia, eu estava falando para ele na igreja, para ele cuidar da mãe dele. Tal. Então essas vozes que ele ouvia exatamente eram influenciando ele a fazer essas tipo de coisa. E acontece muito, isso nos Estados Unidos é muito comum até acontecer. E outro caso que o Chico Xavier também fala sobre obsessão, quando ele era um moço, um novo, jovem, um irmão dele que estava sofrendo um processo obsessivo muito forte, foi numa casa espírita para ser cuidado, né, para receber o tratamento. E ele foi junto com a irmã dele. E lá ele conheceu, o mesmo contato que ele teve com o espiritismo foi nesses dias, por causa desse processo obsessivo, que a irmã dele melhorou, rolou, mas ele foi com uma mensagem para ele, ele foi lá ver o que estava acontecendo. E ele também fala o seguinte, que os médicos, né, a casa que deve ter trabalho mediúnico, muitas casas não tem, mas parece que tem. Então o médico, ele não tem a porta aberta para o obsessor, tem a porta escancarada, que é muito fácil. Então o equilíbrio, o controle dele, a exigência do médico tem que ser muito forte, importante. O equilíbrio dele no dia a dia, na vida dele, assim, porque senão é muito fácil. O obsessor domina ele, inclusive muito na hora do sono, na hora que ele dorme, e ele fala, faz o que ele quer, inclusive na comunicação. Eu uma casa espírita que eu participei há muitos anos atrás, eu participava também de mundo, como doutrinador, e é difícil arrumar um grupo de médicos que assume aqui com responsabilidade. Então, por esse motivo, né, da obsessão, imaginar também que nós, a nossa Terra, nosso planeta, nós temos 28 bilhões, bilhões de espíritos. E só 7 bilhões vai estar reencarnado. Quer dizer, então tem muito espírito por aí à vontade. Né? Então, uma importância do equilíbrio de nós e da gente atrair as entidades boas para a gente. Porque tem muito espírito aí e por aí envolvido na nossa atmosfera da Terra. Então, quando fala obsessão,
Obsessão é uma influência persistente de uma entidade má sobre outra entidade, no sentido de subjugar sua vontade pelo prazer de fazer o mal. Então, para que essas pessoas, tem gente nova que às vezes não sabe, que fala assim, obsessor, não sabe o que é obsessor. Se nós perguntarmos o que é obsessão, a pessoa fala assim que obsessão é uma ideia fixa. Você tem uma ideia fixa, ele quer aqui, tem obsessão por aqui. No espiritismo, na frente, não é bem assim, né? É essa influência que um espírito exerce sobre o outro. Mas muitas vezes, assim, para aqueles que vão mais fácil entender, eu lembro até quando era criança, que às vezes minha mãe ia, como é que vai, pessoas que pensam, pessoas curandeiras e tal, e fala, você está com um imposto. Você está com um imposto perto de você, um imposto. Esse imposto é o obsessor. O imposto é o bichão que ela perde, ela influenciando ele. E aí você tirar esse imposto. E aí tal, cada um falava, ensinava aquilo que era o mais correto, o mais adequado. E também a gente, olhando nas obras dos espíritas, sobre nas obras básicas, né? O livro dos velhos, o livro dos espíritos, o evangelho, o Albas Costa, né? Que são a base da espírita, todas elas falam muito sobre obsessão. Tem várias situações, vários capítulos que falam sobre o percebimento obsessivo. Essa é a influência que tem. E nós estamos em contato com o dia a dia nosso. Não tem jeito de a gente correr. Então a importância que o espiritismo dá. E também fala que a gente aprende que a obsessão é o maior escolho no espiritismo e o mais frequente, aquele que mais tem. E a sua origem, muitas vezes, é de um passado, de um acerto de conta pendente, né? De uma origem má, de um desequilíbrio moral. E nós já vivemos outras vidas, né? Isso que a gente aprende no espiritismo, e hoje encontramos aqui, e muitas vezes tem uns que não reencarnaram, mas vem próximo a gente para forçar a gente uma situação de desequilíbrio. Muitos até, as entidades sabem, que nasce numa situação tão assim, tão difícil, mas tão espírito que viveu lá na Europa, nasce aqui no Brasil, não deformar de tal forma para esconder ele que outros obsessores têm. Você imagina o Hitler, né? Quando deve ter atrás dele para ele falar com ele, nem no planeta igual você está. Foi levado para outro planeta para esconder. E aí vai. Mussolini e outros por aí. Então é importante saber essa influência. Mas quando a gente fala de obsessão, dessa influência, a gente lembra sempre assim, é o espírito desencarnado influenciando o encarnado. Mas não é só essa influência que tem, não é só de lá para cá, a experiência do desencarnado para o encarnado. Isso é diferente daqui para lá também, do encarnado sobre o desencarnado. Então quando a gente dorme, o nosso espírito sai por aí, ele fica aí tudo. Ele fica grudado sobre um portão, mas ele sai. E ele vai cair no espírito desolado. Tem uma obsessão também de desencarnar ou desencarnar. É só de pegar o livro Libertação de André Luiz, você vai ver um monte, o Gregório, ele domina uma falange espírito, fala o que quer. O que ele quer, você obedece ele. Ele tem um maninho. Então, isso é muito rico na lei do André Luiz, que a gente tem muitos casos deles. Né? Tem também a obsessão de encarnar para encarnar. O nosso meio, nossa casa, nosso lugar, as pessoas, nós vamos ver mais adiante aqui, das pessoas que vivemos. No nosso dia a dia, tem as pessoas que estão ao nosso redor e que são o nosso obsessor. Até brinco, às vezes tem um amigo que fala, pô, você é um obsessor, você não larga no meu pé. A gente brinca no dia a dia. Então, mas tem. Existe também a auto-obsessão. A auto-obsessão, isso é um caso também, isso tem que ir para o Rio Preto, mas Rio Preto tem. Aquela pessoa assim que ela está com. Tem dor. Dor aqui, dor ali, dor não sei aonde, para lá, dor, um monte de dor. Ela vai no médico, o médico manda fazer exame de sangue, um check-up geral, tudo. Faz o exame, não dá nada, dá tudo bonitinho o exame. Só que ela põe tudo nas dores. Tem dor para outro lado, tem dor, é tudo ali. Ela está dizendo, é ela mesma. Ela está busca aqui, ela trai aqui. Então, obsessão recíproca. Obsessão recíproca entre as pessoas do espírita. Isso pode ser encarnado para encarnar, desencarnado, desencarnado. Sem crer muito. Porque o espírito não importa o momento que ele está, mas ele atração pelo outro. A obsessão recíproca, ele não fica sem o outro. Ele não fica. Isso a gente tem muito também. Briga, estão brigando, às vezes acontece pai e mulher, ou namorado, ou coisa e tal. Está sempre iniciando com o outro. Você vai lá, parte a briga lá. Confusão, não tira de mãozinha dada os dois. Você fica com um cara de trouxa, né?
Quem é policial já entendeu muita situação disso aí. A mulher está apanhando o marido, você vai lá, quer pegar o cara e a mulher vai bater no seu lado. Então, é porque um fica sem o outro. É uma coisa assim, só que dá a impressão de alguma coisa. Quando um não consegue ficar sem o outro de jeito nenhum. No livro dos Espíritos tem uma da pergunta 456, até mais ou menos 500 e pouco, fala muito sobre essa intervenção do mundo espiritual no mundo corpóreo. Então quem quiser depois em casa pegar o livro Espírito e olhar, vai ter várias perguntas ali, mas outras coisas que a gente está falando aqui, que é essa influência que eles têm no mundo espiritual, no mundo corpóreo. Eu vou até ler outra perguntinha aqui, a gente vai ficar mais fácil a gente entender. A 456, quando os Espíritos veem tudo que nós fazemos, tudo que a gente vê, eles veem. Ele pode ver, porque eles constantemente estão ao redor. Então, milhões de testemunhas ao redor. Eles estão vendo tudo. Claro, eles fixam mais as pessoas que interessam a eles. Mas estão vendo, estão vendo. Se não tem jeito de escapar. E a outra pergunta fala: o Espírito pode conhecer umas coisas mais secretas, pode esconder aquelas coisas assim que você queria esconder até de você mesmo? Ele pode ter tudo. Não tem jeito de se esconder de ninguém. Você pode esconder desde o escolho, porque é pelo pensamento. Você pensou e ele está vendo aqui. Nem ato, nem pensamento, nada pode ser escondido dele. Depois dessa mesma pergunta, então eu tenho uma pergunta que fala, assim sendo, parece mais fácil você esconder alguma coisa de uma pessoa viva, uma pessoa morta? Essa é a pergunta que o Kardec faz. E também é. Certamente, pois quando nos julgar bem escondido, tem muitas vezes lá uma multidão com espíritos, estão próximos da gente. Isso aqui é uma coisa muito cuidado, porque às vezes a gente, numa rodinha aí no final de semana, aí, a gente está papel jogando conversa fora, de repente começa a falar de quem já desencarnou. Quem já morreu, está ali mesmo, né? Então começa a falar dele, fulano, sei que tem. E no meio não fala, raramente fala coisa boa, não fala só nada negativo, que é o nosso hábito, né? Aí atrai ele vem e me escuta aí. Está escutando perto, você está falando dele. Aí você vai dormir à noite. Ele está esperando que o espírito vai sair. O cara, e daí? Você vai falar de mim lá? Mas ele pode ser um espírito bom e não estar ali e ouvir aquele questionamento? Pode também. Então, mas normalmente não fala os bons. Você pode reparar que ele fala do ruim, tá bom. O cunhado que foi, a sogra que foi, o que foi, fala, agora fala, fala do bom. Isso tem, isso dói, tem. Desde que a gente deixou uma boa impressão, nós podemos falar. Isso é aquela briga, você fala, eu não vou sair dessa rodinha não, porque foi o único que saiu aí. Normalmente é assim, mas muitas vezes se comenta, e é muito interessante porque a gente falar o bem, porque aonde a pessoa estiver vai receber aquela impressão boa. É como uma prece, se você falar negativo. Como tem pessoas assim que você fala assim, ó, fulano se encarnou, você fala, você morreu. Eu falo, nossa, coitado, ela é tão bom. Mas tem que você fala, fulano se encarnou, não devia ter nascido aquela praga lá. Pô, aí eu já escutei isso. Então é a vida é assim. É a vida sim. É bom para todos. É. Então não tem. É o estar com a evolução que nós vivemos aí. Então o que pensa os espíritos é o nosso cristão no Senhor? O cristão no Senhor pensa o quê? Quer dizer, eles vão fixar de acordo com aquelas. Nós estamos realizando ali. É como nós, em relação, por exemplo, a gente está perto do. Eu tenho 4 netos. A gente está perto dos netos, está perto do sobrinho, do irmão. E quando ele faz uma bobagem qualquer, a gente fica chateado com o que ele fez. Quando ele faz uma coisa boa, a gente fica leve, fica contente. O espírito também, assim, às vezes, gosta da gente. Ele se entristece, se ele gosta da gente, se entristece com nossas fraquezas, mas sendo feliz quando nós fazemos as coisas corretas. Isso é comum da vida, né? Então, é importante que a gente procure fazer as coisas corretas para sair dos abusos de cidade. E depois tem uma pergunta, que é a 459, que é uma pergunta assim, que a gente mais ouve no Espiritismo. Eu ouvi muitas vezes essa pergunta, que fala sobre os Espíritos, se influencia sobre os nossos pensamentos e as nossas ações. Eles influenciam sobre os pensamentos e as ações? E a resposta é frequentemente, na maioria das vezes, eles se dirigem muito mais do que supõe. Muito mais do que supõe. Eles influenciam a gente. Então, isso sempre foi lá, não influencia para o lado, depende do que você fazer.
você pode atrair a entidade boa ou bem, e isso está fazendo, você pode atrair a entidade ruim depois, depende do que a gente está realizando, fazendo. É para o bem, é para o bem, é para o mal, também. Isso é normal, não tem que escapar. E depois continua essa pergunta aí, que você pode olhar, depois tem várias perguntas interessantes sobre o nosso pensamento. Então, a comunicação espiritual, a comunicação de espírito, não é privilégio só dos médios, ele fala só os médios se comunicam. Desde que havia uma comunicação que influenciou a pessoa a fazer alguma coisa, houve a comunicação. Então sempre, porque a linguagem, o idioma nosso, é universal, é o pensamento. Então, pelo pensamento, se chegar um chinês ou um russo perto de mim e falar alguma coisa, eu não vou entender nada. Mas se ele pensar numa coisa e falar que eu gosto, que eu quero aqui, nós vamos captar a mensagem dele. Uma pessoa, por exemplo, tem o hábito de fumar, o hábito de beber. Ele vai chegar numa cidade perto dele, quem tem o hábito de fumar, de beber, se ele desencarnar hoje, ele não vai parar amanhã, dificilmente. Faz até no hospital, fala, dá um cigarro por dia para a pessoa. E eles querem merecer um tratamento. Mas tem aqueles que não ligam isso, quer mais. E separou. Então, chega perto de alguém, né? E você quer beber, por exemplo. A gente fez um salão com o livro até Luiz, pode ser o sexo estilo, por exemplo. Tem lá um cara chamado, uma chama Cláudio. E ele está ali, chega na casa dele, a entidade chega à porta dele e fala, ô, você não vai tomar uísque? Não vai tomar uísque? E ele não está vendo nada, ele não sabe que ninguém é perto dele, mas dá a vontade dele. Ele vai lá tomar uísque. A entidade entra nele assim, que você olha assim, parece que é um só, não é dois. Está tomando. Isso não tem problema, não tem. Você vai no boteco, no barzinho, toma um guaraná na tarde, você pode virar, muitas pessoas bebem um bolinho, e joga um pouquinho pro santo. Você é um pouquinho pro santo. O santo é. O que é o santo? O santo bebe. Então, sabe, quer dizer, é normal isso aí. Você vê uma infinidade de obras, né, que você vê, tem aquelas ovoides, né, fica sugando o fio da pessoa. Então, houve a comunicação. Porque ele falou que queria aquilo e a pessoa aceitou aquilo e agiu de acordo com o que ele pediu. Então, houve a comunicação. No atual estágio de evolução nossa, que ainda é muito carente, ainda existem três coisas que a gente está envolvido, que é a experiência, o estímulo e a inspiração. A experiência são os nossos pensamentos, só que você adquiriu na nossa vida, até hoje, né, cada um de nós adquiriu. O estímulo é o momento, é o lugar, é a situação que estão vivendo, nós somos estimulados a fazer alguma coisa. E a inspiração são pensamentos alheios que vêm até a gente. Esse pensamento alheio pode ser pensamento bom e mesmo que mais vem para a gente. O estímulo, por exemplo. Chega no carnaval, por exemplo, a pessoa fala assim, vou no carnaval, mas eu vou com uma ideia boa no carnaval. Mas o lugar que você vai ficar, o estímulo ali é propício a uma situação de acontecer qualquer coisa, se influenciar de uma forma negativa. Por mais equilíbrio que a gente tenha. Então, no dia a dia nosso, ali, nós somos estimulados a agir, a receber de toda forma. Nós somos corpo e mente. E nós temos que alimentar os dois. O corpo com alimentação saudável, evitar os vícios, né? Hoje é muito comum, indicado, né? A caminhada, o exercício físico, né? Que a gente fazer. E numa academia, ou mesmo você caminhada por aí, você está cuidando de você, do corpo. E a mente também, eu sou gordinho assim, mas vou na academia duas vezes por semana. E corro lá o que dá para fazer. E a mente, você alimentar também com coisa boa. Uma leitura edificante, você vê uma palestra, pode, na internet tem muitas palestras, pode assistir. Então você pode alimentar fazendo bem, praticando bem, convivendo com o bem, o envolvimento do trabalho social, de ajudar, de servir, de trabalhar, tudo atualmente está exercitando coisa boa. Né? Então você alimentar os dois. É interessante que a pessoa alimenta os dois. É fundamental. Até a Luiz fala, Emmanuel faz uma frase que fala assim, toda criatura sem sublimação moral é como um barco na deriva ao sabor das ondas. É sublimação moral. É você viver uma vida assim, sem ordem, sem nada, desequilibrado, você não tem um objetivo na vida. Então, quando nós começamos um dia,
nós vamos receber variados apelos. Você não sabe onde você vai. Onde você vai, na rua, de repente, uma pessoa tem jeito de sair de casa, tranquilo, na rua, e no outro dia, completo, um absurdo, um brilho, um trânsito. Você vai receber vários. Então, o equilíbrio da pessoa, o controle dele, vai ser chamado a atenção. É isso. A cidade maior, né, é muito comum você ser xingado. Então, você vai receber variados apelos. São provações, são experiências, são o colega do trabalho, ou o funcionário, ou o patrão. Essas situações que vai exigir de você um controle, um negócio de contar até três, para você não reagir. Então, o que não pode acontecer é nós, graças a Deus, termos um evangelho para seguir, ou quando o senhor tem a sua doutrina, a sua religião, que leva a sério, e ele se gribar, o evangelho é abuso para a gente. Por isso que é importante, a religiosidade é fundamental para as pessoas, para a família. Porque tem um controle, tem mais equilíbrio com a sanidade. A gente conhece uma pessoa que é evangelizada, o seu palavreado, a sua forma de agir, é diferente. Então, sempre o pensamento. O pensamento é fundamental, a gente cuida dos pensamentos. Tem que estar com os exemplos que tem de pensamento. Então, assim, o pensamento, como a gente está com doença, você está com infecção, você está com antibiótico, para você sarar, você eliminar. O pensamento também, você tem que lutar com eles. Uma invigilância tua, pode ser um processo de vampirismo, isso que eu falo é mano, e longa duração, você não sabe se é aquilo mais. Porque a obsessão não chega assim de uma hora para outra, é de sutil, de uma hora devagar. Outro exemplo também, em casa, muitas mulheres do lado de casa costumam limpar a casa, como detergente, para limpar a casa, para encher para evitar a gente doença. Evitar a higiene provoca a mesma doença. O pensamento é assim. Você tem que lutar contra o pensamento ruim. Fala até assim. Outro dia eu vi uma pessoa falando, até numa palestra, ele falou que ele fazia, uma das coisas que ele fazia com o pensamento, quando vinha um pensamento ruim, você lembra de alguma coisa boa. Algum momento você foi feliz. E todos nós, por mais difícil de ter um momento ali mesmo, mas algum dia, algum momento você foi feliz. Daquele momento, claro, você estava contente. Sei lá, o dia que o teu tio ganhou o campeonato, o dia que você casou, não o dia que você casou, pelo menos. Depois foi uma tragédia, mas o dia que você casou, estava feliz, estava super animado. Então você lembra daquele momento. Então vem o pensamento de felicidade e você apaga aquele pensamento que estava. Esse rapaz, esse senhor, ele falou para mim que ele falou que quando viu o pensamento negativo, ele lembrava até a Pepa. Aquele desenho da Pepa, eu vejo minha mulher fazer assistir lá, e ela vai desenhar, ela dá aquela. Ela faz com os lábios assim, né? Então lá, ele dá risada, ficar feliz de o neto de fazer aquilo lá. E ele lembrava daquilo, que pensamento aí. E aí, ele é muito alegre também. Você está numa. Você vê um pensamento negativo para você, você lembra de uma coisa boa, aquilo vai embora, e aí você entra no amor, vai dar risada, brincar, e tudo vai embora. Então, eu sou obsessor. Essa ansiedade, essa coisa que vem nos atuar, perturbar a gente, insistir no nosso redor, tem para do lado e está próximo da gente. E ninguém escapa. Chico Xavier mesmo, várias vezes, ele foi atuado por vocês. Foi lá tentar fazer coisa com ele, foi até matar ele, dava até tiro. Não tiro de revólver nosso aqui, mas revólver com outra arma, crescendo coisa pessoal. E tudo jeito, desanimava. Mas o Chico, uma vez ele estava no barbeiro, cortando o cabelo, da barba, e fazendo a barba assim, né? De repente ele olhou assim para cima e ele viu do lado do barbeiro uma entidade, ele falava assim: corta, corta. Eu vou estar passando a vaia no pescoço do Chico: corta, corta. Imagina a situação de nós ver isso aí. O Chico falou: calma aí, eu olhei meio que corta, tem que ir embora. Eu falei: não, mas agora eu não sei fazer, eu pensei só: não, depois eu volto aí. E foi embora. Outra vez ele estava lá no presídio, né? Estava filho no presídio, visitando os. Nosso irmão naquela empresa, e aí estava andando com um rapaz próximo dele e falou assim: ô Chico, aqui tem muito obsessor, tem muito obsessor aqui, né? Ele falou: não, aqui não tem obsessor. Aqui tem muita mãe, muito pai, chorando aqui, triste, né? Por causa dos filhos dele estão aqui recolhidos. O pai e mãe que já se encargaram. Né? E ele falou: os obsessores já fizeram o serviço deles. Não, Jesus, é isso mesmo, te leva você para uma situação pior, te leva você para um buraco, dizer assim, e depois vai embora. Já fez o que quer fazer. Eu quis estragar a sua vida. Você deu condições, depois ele vai embora. Largou ali. Então, se o presente, nosso presente, é a continuação do passado, e o nosso presente agora, as pessoas que vivemos,
ali no dia a dia, a nossa família, as pessoas que a gente convive, tal, porque muitas vezes a gente não gosta, não aceita, reclama, né? Muitas vezes são obsessores com nome bonito, nome de pai, nome de marido, nome de esposa, aquele que o filho sabe que pega no pé, que está ali, que não dá chance, o pai muitas vezes mesmo, que aquele pega os outros até que é bem bonzinho, mas chega em casa e vem com uma fera, um leão. E ele obriga o filho a ser igual a ele, ele é médico, o filho ser médico, ele é engenheiro, o filho ser engenheiro, ele é advogado, o filho ser advogado. E essa não tem uma tendência, cada espírito tem uma tendência, tem um dom. Mas ele, então, a gente encontra péssimos médicos por aí. Eu queria que o pai obrigou ele a ser aqui. Ele mandou ele fazer aquilo. Obriga. Então isso é obsessão, obsessão. Tem gente também. Eu trabalho no comércio, eu vou lá que vai marido da mulher lá. E a gente tem que vender a roupa. Eu vejo alguns funcionários, vender a roupa para a mulher. Não é culpa, mas para a mulher. Porque se é um homem gostar, a mulher falar que não faz negócio. Então tá, e ficou boa, ficou bonito, mas o cara, coitado, não tem coragem de falar, não, mas tá vendo, sei lá. Então são formas, são um jeito, né, de vida. Então, tá ali próximo da gente e eles são nossos obsessores, um nome diferente, mas que tá junto a gente. Nós falamos, existe obsessão de encarnado para encarnado. Agora, se nós temos essa coisa, estamos aqui na casa espírita, eu não, qualquer religião que participar, mas que lá em casa não tem, que não vem aqui, que não vai, que não quer, que você faz o culto em casa, não participa, não está nem aí. Mas pelo que nós aprendemos aqui, nós temos que ajudar ele, Senhor. Ensinar ele o Evangelho, orientar e ajudar ele. São coisas que o professor não queria, não queria, tá? Podia ser outro, podia ser aquela, podia ser quem, mas se foi aquele, não é endereço. Ninguém casa com a mulher errada, ele casou porque ele quis aquela mesmo. Até outro dia fala, não tem a sogra errada. Até fala assim, outro dia o Haroldo Tandias falou na palestra que se você quiser uma sogra muito boa mesmo, boa, assim, agitadinha, bacana, você tem que preparar, fazer um bem de 600, 700 anos. Não sei contar. Mas é brincadeira, falando da sogra, minha sogra é muito boa. E a sogra da minha mulher era melhor ainda. A vida é desse jeito. Então, se aquele nosso irmão em casa, que nós achamos difícil lidar com ele, mais ou menos nós imploramos ele estar junto com a gente. Nós pedimos para ele, imploramos, preciso fazer com você, quero ajudar a fazer bem. Agora a gente esquece, a gente acha que ele não é também. Ele é tudo certo. Então a gente tem que saber lidar, porque nós aprendemos. Ele às vezes age de uma forma diferente. Porque ele não aprendeu o que a gente aprendeu. Ele vive de outro jeito. Então cabe a gente ajudar esse nosso irmão, servir, se não tratar ele como irmão mesmo. Se não tratar ele como marido, como esposa, como filho, mas tratar como irmão nosso. E servir, ensinar bem, é o nosso compromisso. Se está junto, tem compromisso nosso, mas ninguém é nosso mesmo. A gente não tem que ficar lamentando, não. Outra coisa em relação também ao. O relógio já parou, que coisa pia lá. Não esquece, não. Põe o oxigênio, acho que está aumentando. Essa, a minha está vencida, trouxe só 5 minutos, parou. Fala assim, os obsessão em Jesus. Tem muitas religiosos, pessoas que dirigem religiões menores, né, e costumam falar que a obsessão, essa influência do Espírito sobre a luz de nós, é mediunidade, que só passou a existir depois que o Espiritismo apareceu. E não é uma coisa completamente errada, nada a ver. E se nós pegarmos os evangelhos de Jesus, Lucas, Marcos, todos João, nós vamos ver várias passagens em que Jesus encontrou pessoas incendiadas, estavam possessos mesmo, né? E ele curou ali, ajudou a pessoa, libertou da entidade. Tem várias, então não é agora, nada a ver. Por outro lado também, a doutrina espírita é a única que cuida realmente quando o espírito se comunica. Eu sei que participei disso, de ver, né? De como doutrinador, que a entidade se comunica e a gente trata como irmão nosso, tem que ensinar ele. Às vezes ele não sabe nem que desencarnou, tem que ensinar esse nosso irmão. Então, muitas vezes por aí, o espírito se comunica ao Satanás, ao demônio, e até parte dele, parte da Bíblia dele, e ele vai embora.
Mas está apanhando, vai embora mesmo, ele senta mesmo. Mas não é, não, nós estamos como irmão. Porque ninguém está falando de outro. Nós estamos falando que a pessoa tem um monte de problema, defeito, mas um de prova expiação. E tem muitas pessoas que estão absurdas. Eles encarnam, e de repente ele precisa de vingança, de revolta, ele vai influenciar alguém. Aí vai chamar de demônio, mas demônio era o que vivia com nós ali. Então, cada gente, a doutrina espírita, é a que mais mesmo sabe cuidar do espírito, dessa comunidade demônia. E a gente também, no alvorecer do cristianismo, logo Herodes, que mandou matar as crianças de 5 anos, só podia ter um desediado fazer aquilo. Então, nós vamos lembrar da obsessão, com 5 anos, matar as crianças de 5 anos, não é absurdo. E todos aqueles picos, Maria Magdala, ela tinha era influenciada de forma terrível. Pilato, Caifás, João Batista, que também era um missionário, né? Ele também foi degolado. Foi buscar lá no deserto, cortaram o pescoço dele, só podia ser influenciado por de obsessão, espírito de obsessão muito grande para chegar nesse ponto de fazer isso. Judas, né, tinha uma obsessão fulminante e ensanguecida. Isso é o que o Emmanuel fala. Então, não é de agora, sempre teve essa influência. Mas Jesus, até seu sentido de caridade, de amor, vamos dizer assim, foi crucificado no meio de dois ladrões, né, que seria considerado hoje pela ciência, né, com perto de um amigo, né, que seria obsessores, seria pessoas, né, completamente desequilibradas, se encarando lá dentro, até não conseguindo salvar lá, ele deu uma melhorada na situação dele, porque ele entrou, confiou em Jesus. Então todos situações não é de agora, nada tem com o espiritismo, de médio, espírito obsessor, existe desde que existe gente. Então, tem uma frase do Emmanuel, muito interessante, que fala assim: só a doutrina espírita é luz em nome do Senhor, quando a mente está transviada e desgovernada sob o fascínio das trevas. Então, somente a doutrina espírita consegue fazer, que tem essa atenção, esse amor, esse carinho. A gente entender que a doença da pessoa é difícil lidar com alguém nesse equilíbrio, porque a doença é no espírito, é na alma. Então a pessoa tem um problema, toma uma dor qualquer, um dói, toma um comprimidinho, um remedinho, ela tem que dormir. Só que amanhã vai acordar e o problema vai continuar. É como uma ferida que tem ali, você toma as boas, tem que tomar um remédio para curar, tem que passar a pomada. Então não tem jeito, você tem uma dívida. Você quer ter uma dívida com o senhor, como é que você chama? Pode dormir. Mas tem uma dívida responsável aqui. R$5.000. Tem que pagar amanhã. E eu vou dormir, e não consigo dormir. Pego o sol lá e durmo. A minha mulher fala: você não está dormindo por quê? Vai, tem que pagar alguém, podem vir amanhã e não tem jeito de pagar. Aí ela pega o telefone, liga para a tua casa e fala: ó, aquela dívida minha mulher vai pagar amanhã, não vai pagar, ela não tem dinheiro. Ela fala assim: você pode dormir, que o dinheiro que vai acordar vai ser ele lá. Só que o seguinte: chega amanhã, tu sai, eu posso até dormir aquela noite, mas chega amanhã depois. Vai receber de mim. Você quer, ué? É dívida. Então tem que pagar, resgatar a dívida. Por isso que o Espiritismo ensina a renovação, a mudança de atitude, de comportamento. A pessoa melhora, a pessoa muda, se transforma e passa uma vida diferente. É a mudança de atitude é que você vai atrair as boas cidades, uma vida boa, uma vida de bem. Então tem que curar. Então, a gente tem que fazer o bem, como a felicidade. A nossa irmã fala que a nossa felicidade é do tamanho da felicidade de fazer o próximo. A minha felicidade é do tamanho da felicidade de eu fazer o próximo. Por isso que eu chego a gente feliz, né? Porque as pessoas não fazem o feliz, eles fazem. A pessoa reclama de que eu não é amado, que eu não é. Mas eu preciso preocupar com quem eu amo, se eu amo as pessoas. A pessoa pode reclamar que ele não é amado, mas ninguém sai da rua, pô, eu não amo ninguém, eu não gosto de ninguém. Sem encostar, primeiro a tua atitude para você merecer ajuda e socorro. Nesse livro aqui, Missionário da Luz, está comigo aqui, tem o instrutor Alexandre, tem o André Luiz, né, da Jucupeiro, e eles vão numa casa espírita, num dia do trabalho, não trabalho como hoje, assim, um trabalho público, né? Um dia do trabalho foi um trabalho mais íntimo, assim, que trabalho de evangelização, de obsessão. Onde ali só vai mesmo trabalhar quem está envolvido no problema.
Então esse senhor acredita. Então as pessoas, alguns tratamentos entram lá. E corre, faz um cordão e volta, e os obsessores que vêm ficam lá fora. Hoje é puro, hoje vem tudo. Hoje vem os, eu não estou vendo nenhum espírito encarnado, está encarnado aqui, mas deve estar por aí. Hoje até vai puro, vem todos eles aqui. Naquele dia não. Só que assim vem, uma pessoa fica lá fora. Aí aconteceu lá fora, o estudo Alexandre falou para o Luiz, vamos seguir acompanhar aquela família ali, que a gente vai aprender bem como né, funciona. Aí tinha lá uma senhora e uma mocinha, mocinha de 16 anos, e um rapaz, que era, acho que era filho daquela senhora, mas era casado. E eles foram do lado da senhora, e um senhor, um rapaz junto, um senhor junto, um obsessor, uma entidade junto. E do lado do rapaz eram duas entidades. E eu vou conversando. E a menina, e o Alexandre colocava a mão assim na fronte da menina e passava a instrução para ela, a menina não captava o que estava falando. Que a dessa transformação deles, da mudança deles, de agir como cristão, não passava a se só ir no centro lá e tal, e não mudar. Aí que fala assim, bem intencionado, está cheio o lugar, né? A pessoa mudar, transformar. E a menina falava, aí a mãe dela ficava, ah, você é muito criança, você não pode saber isso, você é muito jovem, deixa eu ficar quieto. E aquela entidade estava com essa, era o mesmo marido dela, da mulher. Desencarnou e estava perseguindo a esposa, estava lá dela. E o rapaz, que tinha 2 anos de idade, era jovem, casou fazia muito tempo, mas ainda estava meio da gandaia, vamos dizer assim, meio da farra. E ele foi no benefício, é o que fala no livro aí. E essa 2 anos de idade, foi sozinho, ele voltou acompanhado dessa 2 anos de idade. Aí foi para a casa dele, chegou na casa da senhora, a mulher entrou com a menininha, e valeu e aí o obsessor já entrou para dentro da casa, e eles foram juntos, foram da outra casa para lá na frente. Chegou lá entrar para a casa, a esposa do rapaz que recebeu o Alexandre, abraçou, comentou ali, tudo em espírito, ela estava dormindo, em espírito dela também. E o dela também. Quando ela percebeu que as duas entidades não entraram. Isso é muito interessante, gente, prestar atenção. As duas entidades não entraram. Eu falei assim, uai, mas aí o Alexandre disse, olha, que nessa casa aqui tem uma senhora, que mora aqui, que ela tem o hábito de fazer uma oração fervorosa. Então ela consegue uma proteção no lar dela, as entidades não conseguem entrar aqui dentro. Ficou interessante. Aí o rapaz logo foi dormir também, né? Acordou a mulher dele, ela foi dormir, deitou, e logo em seguida teve um sono. E aí ele espírito dele, ele sentou no colo da mulher dele. Ele foi no colo da mulher. A mulher começou a fazer uma prece, uma oração. Ela fez uma prece, mas era tão lindo, não dá para descrever. E mudou o quarto de luz, assim, raios de luz. Mas muito bonito. Veio tentar lembrar de uma situação daquela. Os raios de luz. E ela passava a mão nele, e como eu tenho medo certo, os livros certos, e os hipnósticos, ele cria corpúsculo. Igual você vai examinar um sangue, um negócio, tem indivíduo, os corpúsculos movimentavam, tem vida. E aqueles raios de luz iam batendo naqueles corpúsculos, iam matando, tirando, matando, limpando, matando e tal. É muito interessante, muito bonito, viu? Vamos imaginar aquela situação. Aí saiu o André Luiz e o Alexandre falando, já foi gente nossa, já aprenderam o que tinha que aprender. Aí o André Luiz pergunta para ele assim, só o fato dessa mulher já fazendo isso com esse rapaz, ele vai ser curado, ele vai lutar? Falou, não. Ele tem que ser um médico vigilante dele mesmo. Mas isso é conquista dela. Ela em vidas passadas e tal, com história, situação, ela consegue. Ele vai ter que mudar, transformar. Por isso que está vindo na cidade. Exatamente o que o Alexandre está falando para a menina lá. Então é muito interessante ver essas coisas e a importância da oração, da prece, no nosso dia a dia, na nossa casa, nossa família, como é importante. Né? É muito bom. No outro caso também, que é muito interessante a gente ler o livro de Libertação. Não desencarne sem ler esse livro, é muito bom. É um livro pesadão, assim, dá para ler, é muito bom. E lá tem várias situações que a gente aprende muito em relação ao dia a dia nosso e entidades que aproximam da gente, por vingança e tal. Mas lá tem só um fato que falou do Guadimento do Império, não sei se eu vou falar isso aqui. Lá tem o caso da Margarida, que era filha do juiz, e esse juiz fez um julgamento, julgou lá, né? O Perfai, né? E de acordo com o que tinha ali para ele, julgou e deu a sentença. E teve uma série de problemas. Teve pessoas que suicidou, pessoas que foram presas, né? Desencarnou, e virou aquela confusão, um monte de problema.
E esse Gregório se sentiu ofendido por aquilo, que era coisa ligada com ele, e ele montou essa falange e vai obedecer a filha do juiz, que é essa Margarida. O carro dela saia na rua, parecia um carro redondo nesse carnaval, de tanto obsessor que ia embora dela. Tinha 8, era obsessor em cima dela, sugando energia dela, mas estava acabada ali. E aquele montou, era difícil mesmo, e eles precisam obedecer ele lá. E aí, eles um dia foram no médico, o médico até foi honesto, ele falou, tio, falaram, olha, tem um espiritismo, ele falou assim, tem um espiritismo, ele tem um médico aí, eu acho que ele pode ajudar você melhor do que eu, espiritismo e tal, não, não vai mudar, isso assim, eles foram naquele lugar, lá. Chegou lá, o médico recebeu eles, tá? O médico até comprava, ele era médico mesmo, ele via as coisas lá. Tá? Só que é o seguinte, os obsessores dela foram junto lá no médico, onde eles iam junto, e viu tudo. Quando ela foi nesse médico lá, o obsessor incorporou no médico. A importância, o desequilíbrio do médico, a gente fala que tem que ser. Se fosse o médico, vamos ver a capacidade, o Chico Xavier, por exemplo, não teria o desequilíbrio. O obsessor não ia incorporar nele, ele ia ver e falou: não, porque não. Incorporou, e ele não consulta. O obsessor dele não consulta, não, isso aí não é nada. Falou na espinha, ele não, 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 não. Isso é para perder nervo. Tem que tomar uns calmantes, tudo vai no médico, uns calmantes. E melhora. Então, aí a gente exige que o médico tem que ser médico, senão melhor não ser. Mas depois, o processo do livro, se não sei se alguém lê, pode ser que houve uma série de mudanças de formação, passaram a mudar. O obsessor que juntava a sugar a energia da moça, passar a salvar a vida para ela. Porque todos eles tinham problema, e o Rubio tá, e o Zé Luiz, o pessoal começaram a juntar, e a coisa foi desencadeando. Muito interessante, muito bom a gente ler. Esse livro começa aqui, Missionário da Luz, também, é super interessante a gente ler. Conclusão, o que a gente tira de saída? Nós estamos falando desse processo, dessa influência, desse encosto, que a gente tem que se fazer para evitar. A gente tem que ler bastante, estudar bastante, a leitura de arte é muito bacana, de estudar, se formar, você é de ler, de procurar. A oração diária, então, nem se fala, né? A gente levantar de manhã, né? De manhã e falar: Jesus, o que quer que eu faça? E vai começar o dia. E o que quer que eu faça? Vai trabalhar. Ela falou: Jesus, me ajuda que eu vou lá na lotérica da esquina e eu sento cheio na minha cena. Não pode falar isso aí. Aí fala que o espírito que jogou no mega cena, na loteria, é preciso de passa. Mas acaba se falando: meu carro vai achar um jogo então. Então, quando ele fala, então a gente tem a oração, começar o dia, abençoar o dia que tem, vamos trabalhar, vamos lutar, vamos enfrentar as dificuldades. A gente instrui ler bastante interessante. A gente fica assim, o Ibope fala que a gente fica de 25 a 30 horas por semana de frente à televisão. Cada pessoa, 25 a 30 horas por semana. Então, assim, 7 horas de inveja, 11 horas de domingo, 5 horas. Por semana, 25, 30 horas. Agora é só perguntar para a gente: quantos minutos ou quantas horas eu fico por semana lendo um livro, fazendo alguma coisa de bom assim que vai me ajudar a melhorar? Então, cada um de nós para pensar isso. O que eu faço? Eu participo como voluntário? Eu participo de alguma coisa que me ajuda? A gente perguntar para a gente mesmo. O trabalho próximo, né? A gente, hoje, essas casas que tem muito. Esse trabalho social, mas tem muitos trabalhos voluntários para ele fazer, ou então se não tiver, você faz sozinho, mas o trabalho para o próximo, trabalhar mesmo, trabalhar para você não vai receber nunca daquilo. Levar a religião a sério, levar a doutrina nossa a sério, participar da atividade que a casa tem, é muito interessante. O Chico vai trabalhar, o Chico vai trabalhar até você cair no chão. O bicho não vai ver você, vai trabalhar. O culto evangelho no ar é fundamental. O culto evangelho no ar, eu, graças a Deus, né? A gente não vê o santo em casa, não, mas faz um culto evangelho no ar, faz mais de 30 anos. Meus meninos eram pequenininhos, terceiro, casaram, hoje eu vou nas 10, vai lá e sai na casa deles. Então, o culto evangelho no ar é interessante. Você escolhe o dia da semana, tem o melhor dia lá. Aí, naquela hora, você fala tudo, você mantém sempre no mesmo horário. Pega o livro, uma nota, quem você conhece também, você dá um jornal, você pode tomar um. Faz ali certinho. Então, ele faz oração, lê alguma coisa, se puder explicar bem, se puder explicar mais livre ali. 15 minutos, 20 minutos, meia hora. É muito interessante. Toda,
Simão Pedro, que Jesus fazia pela comunidade de pensadores em toda a região de ensino. Tanto é que tem até uma historinha que uma vez foram no Chico Xavier e uma mulher estava cheia de problema. E falou assim, ó, aí o irmão foi pela Chico, falou para ela falar, fazer o curso no celular, daqui 5 anos eu ganhar um presente. Aí começaram a fazer o curso no celular, todas as semanas reunir e fazer o curso, todas as semanas fazer o curso. Passou 5 anos. Quando fez 5 anos, aqueles dias, entrou ladrão na casa deles, roubou uma zóia que tinha ficado, zóia antiga, até passado, roubada, e vai embora. Aí o prefeito falou, nossa, mas esse presente já não era nada. Aí foi lá no Chico. Aí chegou lá, o Chico pôr o presente, roubaram a zóia que eu assinei lá em casa, tem muito. Aí o irmão falou, fala para ela, Chico, o seguinte, quando ela começou o curso da casa dela, o curso evangelar, tinha 128 espíritos, que eles ganham, 128 entidades na casa dela. Com o tempo, ela só melhorando, a sua mudança, ficou meia dúzia. Essa meia dúzia era mudada naquela zóia. O ladrão roubou, levou, foi com a luz. Isso mesmo. E isso é mesmo. Eu recebo dívida de joia, de sempre, mas nem nada. Pode ter, precisa perder. É, então, é essa mesmo. Você apega aquilo. Você apega aquilo e fica ali. Então, a mudança do ali. Você faz o mundo gelar. A tua casa, você consegue se proteção, porque você está falando da mulher, da oração vergonhosa. Os vizinhos teus beneficiados também. Você protege o teu lar. Quanto espírito encarnado e desencarnado também. E também desolado. Então é muito interessante que a gente faça com o meu lar, porque é um dia que você se liga, teus filhos juntos ali aprendendo. É muito interessante. E fala assim: o que, eu faço para não ser exediado, ser influenciado? Tem uma pergunta do Espírito, acho que é a pergunta 469, faz muito bem, faz o bem, e confia em Deus. E aí as coisas vai acontecer. É, tem uma cartinha que fala assim, ele está no livro Sérgio Velho, que fala assim, conduz o problema da obsessão com lucidez bastante para compreender as próprias necessidades. Não desconhece que a renovação da companhia espiritual inferior a que te ajusta depende da tua própria renovação. Quer dizer, a nossa renovação. As companhias espirituais que estão passando a gente dependem da nossa renovação. É, ouvirás predições nobres, situando-te os rumos. Recolherás daqui e dali conselhos justos e precisos. Encontrarás, em suma, nos princípios espíritas, a ponta de certo e exata orientação. Tudo que eles precisam vai encontrar. No Espiritismo. Agora vem a parte interessante. Entretanto, como no caso da receita formulada por médico abnegado e culto, em teu favor, a lição do Evangelho consola e esclarece, encoraja e honra aquele que a recebe, mas se não for usada, não adianta. Então você vai no médico, o médico faz isso, não, fala assim, toma isso ali, você está aqui, fazendo essas coisas, então, aí você não faz nada, faz mais ou menos, e depois você não melhora e o médico é culpado. A primeira coisa, a doutrina espírita, e sim, necrolienta, que fala. E tem problema em encontrar as pessoas, que vai numa casa espírita, vai no outro, vai numa religião, vai no outro, até achar. Ah, vai falar um passe forte. Mas que passe forte? Tem forte. Isso é igual. Então, ele tem que mudar. Às vezes, a gente com o mundo muda e a gente não vai mudar. Então, acontece que a gente muda. Para finalizar, eu vou contar só uma historinha aqui do atendimento do irmão do Chico, a gente fala de obsessão. Que é interessante. Quando o Chico estava lá fazendo modelo, ele ia todo dia fazendo modelo, ia para a casa dele pela fazenda, então ele ia para uma charrete. E do lado dele, em uma entidade, conheci uma entidade, que ia com um pau na mão assim, chamando um pau na mão, e cuspia o Chico, xingava o Chico, falava assim, mas não falava nada. Sabe os pia, eu estava batendo Chico, xingando, falando, isso um dia, 2 dias, uma semana, um mês, um ano, ficou lá, de lado dela. O Chico falava nada, não falava dele, ele estava xingando. Até que um dia, o Chico vinha vindo, e aí apareceu uma velhinha lá. Uma velhinha falou, ô Chico, você precisava na minha casa, cuidar da minha menina, está machucada a perna, lá. Eu disse, não, mas eu não posso, tem que trabalhar no liberal, tem que falar, falou, não, Chico. Mano, você pediu, insistiu, até o Chico falou, eu vou, vai lá, o amigo foi lá. Foi em charrete que ele me deu, depois foi uma pedra na casa da mulher. Era uma cabana lá, quase caindo.
Aí chegou lá, tinha uma, a senhora, a menininha estava com uma gangrena na perna, se machucaram a perna. E o Chico começou a examinar, olhar aqui. E estava horrível. Estava com um bicho. Sabe com um cachorro, já vi cachorro de bichinho? Dois pedidos, uma coisa. E o Chico começou a limpar aqui. Limpar, e suar, e chorava, e caía assim, limpando. Era umas 7, 8 horas que era. Ele acabou, era mais, quase, depois chegou a era meia-noite. Limpando aquilo, projetando a linha ali, estava limpando, cheiro ruim, coisa. Aí ele foi embora. Aí no outro dia, ele foi lá para ver, né? Para ver que a caminhinha, se não fosse caminhar, até morrer, porque do jeito estava, né? Aí ele estava mal, melhorou muito, mas assim, ela estava secando tudo, assim, mas não é da coisa, a menina estava conversando, estava virando demais mesmo. Aí o Chico foi lá, o doutor estava lá, e lá veio o cara com o pau na mão lá. Bem-vindo de novo. Aí eu disse que o cara falou perto do Chico, foi o Chico. É o seguinte, eu hoje quero conversar com você. Ele falou, o que foi? Ele falou, é o seguinte, você foi lá cuidar daquela menina aquele dia que a senhora veio te chamar aqui? Aquela menina é minha neta. Ele até arrepia, olha, é minha neta pra menina. E você cuidou dela, a menina está boa, não está louco, está com graça a Deus, está tudo bem. E assim, eu não posso fazer o que você faz para a gente, para os outros, você faz, eu não consigo fazer, eu não tenho essa capacidade. Mas é o seguinte, de hoje em diante, eu vou ficar sem palavra, não, perto de você. Só deixa ela perto de você, fazer uma coisa com você, eu acabo com a vida dele. Então é por aí, né? Então vê como é que é as coisas. Né? O Chico, eu falo, o Chico, se você está com carinho, com paciência, por 1 ano, 2 anos, até que conseguiu servir. Então é isso. Fala com vocês. Trabalha, serve, procura viver uma vida equilibrada, não serve oração todo dia, não precisa se estudar, se formar. E aí as coisas vão andar. E se a gente trabalha no bem, entidade boa, você vai no bem. Se tiver um espírito ruim, ele vem com um dinheiro aí, ele desanimou, ou ele muda também, ou então ele vai embora. Então é isso. Que Jesus abençoe, muito obrigado pela atenção de vocês. Mais que agradecer.